Salve família, seja todo mundo bem-vindo ao canal Drone Aventura. Pessoal, hoje vamos fazer uma experiência com esse sinalizador aqui que eu comprei. Esses sinalizadores aqui de fumaça. O que a gente vai fazer? A ideia é pegar esse barbante, amarrar ele aqui, pendurar mais ou menos uns 2 metros de altura, ligar o sinalizador e sair. Vamos ver aí o efeito bacana que vai dar. Eu vou logo pegar, como eu comprei dois, eu já vou logo pegar os dois. Eu vou pegar logo os dois aqui, ó. Já vou conectar aqui no drone e vamos partir para a gente ver como é que é. Então, galera, antes de mais nada, já deixa o likezão aí para fortalecer. Se você não é inscrito, se inscreva no canal e ativa o sininho. Ó, estamos quase, hein? Tá faltando um pouquinho, contagem regressiva aí para os 1000 inscritos, beleza? Ah, e para um próximo vídeo, eu comprei esses sinalizadores aqui noturno, aquele de torcida que a galera liga no estádio. Então, para um próximo vídeo aí, videozinho noturno com esse sinalizador aqui também. Vai ficar top. Bora lá. Os sinalizadores aqui de fumaça. Deixa eu já deixar ali no esquema aqui pra gente fazer o nosso teste. Aí, já? Não, de longe dá pra ver que foi bom. Pura boa, hein? Vamos lá, parar agora o controle. Tô matando Tá geral. esquentando, hein? Tá matando geral. Será que esse barulho do tiro vai sair no vídeo? Ah, acho que vai. Tá muito alto, olha. Agora vamos tentar ligar. Tá pra caraca, velho. E agora? Vou tentar ligar aqui, né? Uma hora depois. Foi. Amor. Foi, hein? Ó. Caraca, maluco, que maneiro. Ó. Ai, cadê, amor? Me perdi aqui. Não, perde não, doido. Pega. Cadê? Caraca. Ah, não, tá aqui. Maluco, que maneiro, ó. Ó. Ah, moleque. Mas acho que sai tão pouca fumaça, cara. É. Acabou? Ih, acabou. Conseguiu filmar? Aham. Ah, Pode parar? não, para não, vou trazer. Mas cadê ele? Sumiu. Tô vendo. Tô trazendo. Para não. Tá. Tá vindo. Tá vindo. Oh. Tá lá. É isso aí, galera. Pessoal, tô aqui com os dois queimados. Cara, foi bacana, mas uma coisa que me decepcionou bastante foi a quantidade de fumaça, cara. Vou botar aqui no site de onde eu comprei. Entendeu? Aqui eles colocam, ó, umas fotos que induz você mesmo ao engano. Olha só a quantidade de fumaça nessa foto aqui, nessa outra aqui, ó. Olha só. Olha isso. E a gente viu no vídeo aí que não é nada disso, né, cara? E o tempo é aquilo mesmo. Eu até achei estranho. Falei, pô, acabou tão rápido, mas é isso mesmo, né? Que é aproximadamente 20 segundos. Aí, por coincidência, apareceu aqui pra mim aqui, pra eu poder, o que eu achei do produto. Eu vou dar 3 estrelas aí pelo a pouca quantidade de fumaça. Toma aí, ó, 3 estrelas pra tu aí, brincar. Obrigado pela sua opinião, de nada, outra hora. Mas é isso, tá aqui, ó. E olha que eu ainda coloquei os dois, hein.
Coloquei os dois para queimar junto. Imagina se fosse só um. Mal ia dar para ver a fumaça lá no ar. Mas pessoal, lembrando, hein? Próximo vídeo, sinalizador noturno. Eu espero, entendeu? Que pelo menos o sinalizador ilumine bem. Seja aquele estilo sinalizador de estádio mesmo. Que pô, dá aquela claridade top. Pessoal, não se esqueça, hein? 913 inscritos estamos. Rumo aos 1000. Falta pouquinho. Então, se você não é inscrito, deixa o likezão, se inscreva aí, ativa o sininho e estamos quase na nossa meta, beleza? E aguardo vocês aqui no próximo vídeo. Até a próxima.